Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis. Descontos de até 50% em consultas. Valores diferenciados em internação hospitalar. Exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Olá para você que nos acompanha nesta manhã fria de segunda-feira. Está começando mais um Bom Dia Região, diretamente aqui das telinhas da TV Bom Dia. Eu, Ragnara e a Tayane, vamos com você até as 9 da manhã, trazendo as principais informações da região do Alto Uruguai Gaúcho e também da região nordeste do Rio Grande do Sul, né, Tay? Bom dia! Exatamente, bom dia, Rag. Para quem nos acompanha também, uma excelente segunda-feira. Olha só, hoje não tem previsão de chuva aqui no Alto Uruguai Gaúcho, né? Mesmo com frio assim, o tempo fica um pouco mais limpo e a gente já sente as temperaturas baixas. E olha só, a temperatura ela vai oscilar entre 6 graus agora pela manhã, né? Agora já deve estar uns 8, 9 e pode chegar até 11 aqui no norte do Rio Grande do Sul com a lua cheia, olha só. E a partir de agora, então, a gente traz as principais informações aqui da nossa região. Que bom que não chove, né, Thay? Porque exato, a dona de casa tá com o cesto cheio de roupa que não conseguiu fazer secar nesse fim de semana, né? Aí fica aquela coisa acumulada, tem que lavar a roupa de outros dias que tá aí esperando, porque sem sol fica complicado de lavar roupa, é, né? Verdade. Então, pode aproveitar hoje para colocar tudo em dia. E já tem gente participando com a gente por aqui. Um bom dia para Inês de Erechim, que tá mandando seu bom dia. A tio Jane Terres, bom dia, boa semana para vocês. Obrigada, querida. Também a Maria Adelaide Ferrens, desejando um bom dia. Bom dia a vocês, meninas amadas. Uma ótima semana a todos. Um abraço. Abração. Também o Laurino da Rosa, desejando seu bom dia aqui. Ele que já mandou foto do chimarrão espumando, né, Laurindo? Obrigada pela sua participação, uma ótima segunda-feira para você. Começamos então falando de Severiano de Almeida, que recebeu recursos para investir na área da agricultura. O prefeito de Severiano de Almeida, Milton Vendrúsculo, recebeu na última terça-feira em seu gabinete representantes do deputado federal Giovanni Cherini, o qual entregou de forma oficial emenda parlamentar no valor de 200 mil, que será destinada para a Secretaria de Agricultura do município. De acordo com o prefeito, o objetivo com esta verba é a aquisição de um trator para atender as demandas que a Secretaria tem junto aos agricultores de Severiano de Almeida. João Alberto Kaufmann, assessor do deputado Giovanni Cherini, Magali Salame, assessora do deputado estadual Paparico Bach, o vereador local Renan Sadoski e os integrantes do Fundec Severiano de Almeida, Adelar Bizani, Elvio Burim e Ronei Rebonato, conversaram com o prefeito e realizaram a entrega da emenda. Vendrúsculo salientou que recursos extras são sempre bem-vindos ao município e que a administração municipal busca, com isso, atender as demandas elencadas pela comunidade. Legal, né? Importante iniciativa que, com certeza, vai beneficiar muitos agricultores. Exatamente. E agora temos informação de Entre Rios do Sul, porque, olha só, lá foi concluído o Plano Municipal de Saneamento Básico. Na última sexta-feira, dia 13, a equipe da empresa Conserve, Consultoria e Serviços Ambientais, esteve em Entre Rios do Sul para apresentar a conclusão do Plano Municipal de Saneamento Básico, que foi entregue nas mãos do prefeito Jairo Paulo Leite e do secretário da Administração e coordenador do plano, Marcos Vinícius Simão Leite. Além de um amplo estudo, o projeto prevê as metas que o município assumirá para se adequar às legislações que tratam do direito ambiental e sanitário. Nas palavras de Leiter, que parabenizou a equipe pelo trabalho, o Plano Municipal de Saneamento Básico era uma demanda antiga que provocou prejuízos incalculáveis ao município. O trabalho foi desenvolvido em aproximadamente 6 meses. Além de atender a legislação ambiental, encerrou uma demanda de mais de 10 anos. Além das questões ambientais, em 2020,
A ausência do plano impediu que a prefeitura contratasse um recurso federal. O líder do executivo diz que está satisfeito com o encerramento dessa etapa, né? Ele diz assim que não é mais a hora de lamentar as perdas. O município finalmente dispõe de um estudo técnico e também de qualidade que determinará as ações desta e das administrações futuras. Agora, de acordo com ele, é hora de olhar para frente e cumprir as metas, concluiu. Tá aí então, né, esse plano que a gente sabe, né, que é muito necessário em todos os municípios e com certeza aí vai melhorar a situação da comunidade. É isso mesmo, você que está se chegando agora por aqui, está nos assistindo, esse é o programa Bom Dia Região aqui da TV Bom Dia e nós te convidamos a participar com a gente. Deixa aí nos comentários o seu bom dia, fale de onde você está nos acompanhando e é claro, não se esqueça de dar o seu joinha, o seu coraçãozinho aí, que com certeza você contribui muito para que a nossa programação seja cada dia melhor. E agora nós te mostramos uma homenagem que foi feita para as mães lá do município de Ponte Preta, da terceira idade, que acompanharam na semana passada um momento pra lá de especial. Confira! Comemorar o mês das mães com o grupo da melhor idade de Ponte Preta, a coordenação do Centro de Referência em Assistência Social promoveu nesta quinta-feira uma tarde regada de emoção e diversão nas dependências do CRAS. O grupo prestigiou a apresentação de balé das dançarinas do município. Eu acredito que seja muito importante, depois de 2 anos de pandemia que todo mundo enfrentou, né? As prefeituras estarem retomando com as suas atividades, os CRAS estarem retomando. E aqui em Ponte Preta o trabalho que vem sendo realizado é muito bonito. As crianças ansiavam por isso, as mães. E é uma atividade que é realizada semanalmente e eu acredito que desperte aquela vontade de hoje é o dia do balé, vou me arrumar, vou fazer um coque no meu cabelo e vou para o balé encontrar minhas amigas, encontrar minha professora e fazer essa atividade que é tão boa, né? Ela estimula tanto o equilíbrio, estimula a parte física, a parte mental das alunas e vem sendo desenvolvido um trabalho bem legal aqui em Ponte Preta. Conforme a coordenadora, iniciativas como essa fazem com que os participantes das oficinas se motivem e mostrem o trabalho que vem sendo aplicado. Vivemos um momento muito importante, né, na retomada dessas atividades, né? E a apresentação do balé também acho que é um momento muito importante, porque a gente oportunizou as meninas a se apresentarem, a se mostrarem aquilo que elas vêm aprendendo, né? Bem como também a gente poder mostrar para a nossa comunidade todo o trabalho que vem sendo desenvolvido pelo CRAS. O chefe do executivo, Josiel Griselli, esteve presente e destaca a importância de o município possuir um local adequado para que essas e outras atividades sejam desenvolvidas. Estamos com um ambiente novo, moderno, né, que foi construído, iniciada a construção ainda no mandato passado, juntamente com o prefeito Ademir, e finalizamos então nesse mandato a construção, mobília, um espaço bem amplo, onde a gente tem diversas salas para atividades, um espaço amplo também que é utilizado pelo grupo da terceira idade. Então é muito bom isso, né? A gente vê as pessoas retomando as suas atividades normais e não está sendo diferente aqui no nosso município de Ponte Preta. A tarde também contou com música, lanche e momento de comunhão entre os presentes. Tá aí, né? Que belíssima homenagem que foi realizada. E falando ainda do município de Ponte Preta, as inscrições para concorrer aos recursos do FEAPER encerram nesta segunda-feira. A EMATER e o Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural de Ponte Preta abriram recentemente as inscrições para a seleção de beneficiários que terão acesso aos recursos do Fundo Estadual de Apoio ao Desenvolvimento dos Pequenos Estabelecimentos Rurais, que integra o programa Avançar na Agricultura e no Desenvolvimento Rural do Governo do Estado. O prazo para inscrição segue até esta segunda-feira, dia 16 de maio. Os interessados em se candidatar devem verificar junto ao Escritório Municipal da EMATER o seu enquadramento nos requisitos constantes no Manual FEAPER 2022 e também apresentar a documentação exigida para fazer a inscrição. Caberá ao Conselho Municipal de Agricultura aprovar aqueles que manifestam interesse
interesse e que se enquadram nos requisitos e selecionar os beneficiários, limitando o valor disponibilizado para o município. Para mais informações, então, a administração de Ponte Preta destaca que a população deve procurar o escritório da Emater ou a Secretaria de Agricultura do município. Tá aí a informação, então, para você. E você que está assistindo a gente ainda não participou, deixe o seu bom dia aí nos comentários, fale de que cidade você está nos acompanhando, deixe o seu curtir que a gente vai adorar te mandar um abração, né, nesta manhã de segunda-feira. Semana está apenas começando e é claro que todos os dias nós vamos estar aqui te fazendo companhia e bem informando a sua casa. É isso aí. E agora, né, a notícia não para, vamos falar do município de Erval Grande, porque olha só, a Secretaria de Saúde do município promove um curso para gestantes e também para os parceiros. Olha só, preparar as futuras mamães para viver de forma mais segura e cercada de cuidados no momento da maternidade é o objetivo do curso para gestantes promovido pela Secretaria de Saúde de Erval Grande. Com temáticas diferenciadas, cada encontro abordará técnicas e métodos específicos. O curso ofertado gratuitamente pela administração municipal terá encontros semanais com início no dia 24 de maio e término em 15 de junho. As gestantes interessadas devem efetuar a inscrição junto ao órgão de saúde até a próxima quinta-feira, dia 19. De acordo com o secretário de saúde, Rodrigo dos Santos, a oportunidade viabilizada para as gestantes seguirá uma dinâmica evolutiva no período de gestação e servirá como troca de experiências e esclarecimento de dúvidas entre as participantes. No encerramento da proposta, as mulheres receberão um certificado de participação e um kit especial com produtos para a chegada do bebê. Olha só que legal, né? Parabéns pela iniciativa de Erval Grande, né? Com esse objetivo de preparar as futuras mamães e no final ainda recebem aí um kit, né, para cuidar da criança. Isso mesmo. E agora a gente mostra para você um evento que nós acompanhamos em Faxinalzinho, a quarta meia trilha da Égua. Confira. Integrando a programação da primeira Agrofest, foi realizada no último sábado a quarta meia trilha da Égua de Faxinalzinho. Esse evento é um evento que a gente se faz todos os anos, já fazem mais de 10 anos, tá? E esse ano, com o apoio, um dos melhores apoios que a gente teve até hoje, do prefeito James, ele engrandeceu, tá? Ele ficou melhor ainda. A gente tinha uma expectativa de menos moto, deu mais moto, e a comunidade toda colabora, os donos de terra que deixam a gente passar. Então é um evento que realmente a nossa comunidade gosta disso, tá? O prefeito James Aires Torres afirma que comemorações como essa fortalecem os laços entre a comunidade. A comunidade está voltando a todas as atividades que sempre teve, né? E isso é muito importante para todos, né? Não só para a gente como administração, mas para a população, né? Poder estar se encontrando pessoas de fora do município que vêm participar, né? Hoje estamos com quase 300 motos aqui, né? Tem o pessoal dos Jeep que vem participar, né? Então a região é muito ativa nesse tipo de coisa aí. O proprietário do local onde foi realizada a meia trilha da Égua afirma que se sente feliz em ceder o espaço e divulga os planos futuros para aquela localidade. Esse lugar aqui é algo muito especial para nós e eu creio que para o município também. Nós somos moradores da cidade de Chapecó e é muito gratificante, porque a gente foi buscar, por exemplo, algumas gaiolas que a gente está vendo hoje aqui, no ano de 2020, a gente foi buscar esse conhecimento em Jericoacoara, no estado do Ceará. E hoje, quando a gente chegou aqui vendo esses veículos entrando aqui nessa propriedade, é algo que a gente foi a 5 mil quilômetros daqui buscar esse conhecimento. E a nossa intenção nesse lugar é trilhas, né? Que o Recanto do Vale, as futuras instalações aqui do Recanto do Vale vai ser para isso. Vai ser um turismo rural. O evento contou com mais de 300 motos de grupos de toda a região, que exalaram adrenalina e diversão em meio à lama e percursos radicais. A adrenalina é grande, né? Top de linha, o evento é bem bom, muito bom.
Legal, né? As trilhas que se tornaram um meio de diversão para muita gente. E agora eu tenho uma dica para dar para você que está nos assistindo, que é sobre o Cartão Santa Mônica. O Centro Hospitalar Santa Mônica, pensando no seu bem-estar, oferece o Cartão Santa Mônica. Com ele, você e os seus familiares poderão ter acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo isso com preços acessíveis. Com pagamento anual, não possui carência, limitações de idade ou coberturas específicas. Afinal, não é um plano de saúde, mas sim um cartão de descontos, que te dá descontos nessas áreas. Consultas médicas, exames por imagem, exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono, também medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos, vacinação e outros serviços como academias, ambulância 24 horas, assistência funeral, farmácias, óticas, produtos ergométricos e ortopédicos. Cartão Santa Mônica, um novo jeito de cuidar de você. Tá aí a dica, né, Tayane, pro pessoal que está nos acompanhando. Quer mandar um abraço pra galerinha que tá nos assistindo? Exatamente, reforçando aqui então um abraço, né? Olha só, Inês participando conosco. Tem a Tiogene Terres, a Maria Adelaide Ferrenz, o Laurindo da Rosa também deixou o seu registro, né? Muita gente aqui participando do programa, e se você ainda não deixou o seu comentário, a gente sempre reforça, porque é importante nós sabermos até onde vai a nossa audiência e conhecer também melhor quem é o nosso público, né, Raíssa? É isso mesmo. Bom dia também pro Luiz Lino Maria, que deixou por aqui o seu recado. Bom dia, uma ótima segunda-feira para vocês. Muito obrigada, hein, Luiz? Uma ótima segunda-feira para você também, para toda a sua família. Agora a gente fala de Aratiba. Inscrições para o concurso fotográfico estão abertas. A Secretaria de Meio Ambiente de Aratiba lançou na última quinta-feira a primeira edição do concurso fotográfico Olhares, com temas voltados à natureza e sustentabilidade. O concurso faz parte da programação que o município vai desenvolver para marcar o Dia Mundial do Meio Ambiente, celebrado em 5 de junho. As inscrições para o concurso estão abertas desde quinta e seguem até o dia 10 do próximo mês, junto à secretaria. Somente moradores do município poderão participar e as fotos precisam retratar paisagens e ações sustentáveis no município. Serão dois temas propostos, um em cada categoria. Na categoria natureza, as fotos precisam retratar o meio ambiente de Aratiba. Já na categoria sustentabilidade, as imagens precisam mostrar ações e soluções sustentáveis propostas pelos seres humanos. Entre os critérios de avaliação estão a estética da imagem, representação do tema proposto, composição da imagem, criatividade e originalidade. O concurso é aberto para todas as categorias amadoras, alunos e pessoas da comunidade em geral. Não serão aceitas fotografias que já tenham sido premiadas ou publicadas na mídia ou qualquer tipo de publicação já realizada em outros concursos. O resultado dos ganhadores será divulgado no dia 17 de junho. Tá aí uma oportunidade também, né, dos munícipes interagirem, fazerem fotos pensando no bem maior do município, que é o meio ambiente. Com certeza uma ideia bem criativa, bem, né? Legal. As pessoas contemplam melhor o seu município também fazendo fotos. Gente, tem informação agora de Itatiba do Sul, porque olha só, o evento na cidade enaltece o trabalho que é desenvolvido no campo, olha só, seguindo as celebrações de aniversário dos 57 anos de emancipação político-administrativa de Itatiba do Sul, foi realizada na última quinta-feira a Mostra da Agricultura Familiar, com o terceiro concurso da Terneira, o quinto encontro dos produtores de leite e um dia de negócios. A iniciativa, que foi organizada pela Prefeitura por meio da Secretaria de Agricultura, ocorreu no Ginásio de Esportes Ricardo Giovannoni Bertuzzi, e o evento iniciou pela manhã com a palestra do médico veterinário Maurício Luiz Barzotto sobre a importância do controle e prevenção de doenças no gado de leite. Na sequência, os representantes da Coperval falaram sobre a inseminação artificial em tempo fixo. Olha só, a secretária da Agricultura, Elisa Saletti, ela destacou também os programas realizados pela Secretaria de Agricultura. Ela disse que atualmente contam com 10 programas que repassam auxílio financeiro direto ao agricultor,
Um deles é de incentivo à bovinocultura de leite, em que o município repassa um valor por litro produzido, para que essas famílias sigam neste trabalho que é muito importante para o desenvolvimento da cidade. Tá aí, então, informação do município, né, também de Itatiba do Sul. Muito bem. E agora a gente acompanha uma edição especial do Mês das Mães, que nós preparamos com muito carinho, retratando a mãe do passado e a mãe do presente. Hoje você conhece a história da Jéssica e da Janete Artuso, de Benjamim Constante do Sul. Também tá bem diferente do que agora, né? A gente obedecia muito mais. E tipo, se o pai e a mãe falassem, a gente tinha que obedecer, né? Só que a gente, assim, era muita responsabilidade, né? Tinha que trabalhar, tinha que ajudar em casa. E aí, a gente, como eu era mais velha, a gente tinha que ajudar a criar os outros irmãos, né? Foi sofrido, foi bastante... Assim, a mãe não era tão companheira, mas nem tão, assim, né? Mas a gente foi bem cuidado. Que já uma base a gente tinha, né? Que eu era mais velha, daí a gente tinha que ajudar a cuidar os pequenos, né? A gente, claro, ajudei a criar meus irmãos, né? Mas é diferente do que a gente ser mãe, né? Mas é uma experiência muito boa. Foi sofrido, né? Porque antigamente não é que nem agora, né? Era mais difícil. Ah, não tinha água em casa, não tinha água encanada, né? Tinha que ir longe lavar a roupa. Mas eu não me arrependo, porque hoje meus filhos estão bem, graças a Deus. Mas não era fácil, não. Experiência recente, eu tive ela com 25 anos, né? Foi uma surpresa para todos nós, né? Ninguém esperava, mas veio aí. Tá cheia de saúde, tá com 2 aninhos e 7 meses. Bem espuletinha, bem inteligente. Uma criança bem safadinha. Porque assim, eu não morava aqui no interior, eu morava em Chapecó, né? Desde que ela era bebezinha. Então a gente tinha uma rotina bem corrida. A gente levantava às 6 horas da manhã, ela ficava o dia todo na creche, né, até às 18 horas. Então eu trabalhava o dia todo e ela na creche o dia todo. Então a gente só se via à noite praticamente, né? Então agora que eu vim morar para cá, então a rotina tá bem diferente, né? Então a gente tem mais convivência, né, pela parte da manhã. Agora de tardinha, daqui um pouquinho ela já tá chegando, né? Então a gente tem mais essa convivência de mãe e filha. Antes era bem mais corrido, né? Antes cada uma tinha uma rotina bem acelerada. No começo foi um pouquinho difícil para ela, mas ela gosta muito do interior, então, e do vô e da vó. Então essa parte foi o que aconselhou e ela se adaptou bem tranquilo. Lutei bastante, mas que eu trouxe elas de volta para cá, trouxe, porque era muito sofrido para elas lá, né? E aqui no interior não é que não é sofrido, né? Mas a gente, um ajuda o outro, né? Quando uma não pode, às vezes, cuidar, a gente ajuda ela. É bem mais tranquilo aqui, né? Uma vida mais tranquila também, né? Da correria, da cidade também, né? Porque como ela era meio sozinha para cuidar, né? Ser mãe não é uma tarefa fácil, nem do começo da gravidez, nem gestação, nem os primeiros dias, e garanto que nem no decorrer do tempo, né? Eu sou mãe recentemente, então 2 aninhos e 7 meses a minha bebê tem, mas é uma dádiva muito grande ser mãe, então é bem gratificante ver aquele sorrisinho, ver aquele cheirinho de bebê, e ver o amor que eu tenho por ela e a mãe tem por ela. Então é aquele amor de mãe e de vó que não tem explicação, né? Ela é a base de tudo que a gente faz e tudo que a gente vive é baseado nela. Tá, então, essa belíssima história, né, de mãe e filha que você acabou de conferir aqui no Grupo Bom Dia. E agora nós vamos saber como fica a previsão do tempo para esta segunda-feira aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar a previsão do tempo para este início de semana. A segunda-feira vai ser marcada com uma sensação de frio bem elevada. As temperaturas ficam abaixo dos 10 graus e o que acontece é a atuação de uma massa de ar seco e frio de origem polar na região sul do país, que causa a queda acentuada das temperaturas. Então, vai esfriar bastante. Mas conforme é clima-tempo, não há previsão de chuva. É realmente mesmo o frio que vai chamar a atenção neste início de semana. Vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região.
Em Erechim, a mínima será de 5 graus e a máxima chega a 12. A umidade do ar ficará em torno de 49% e não há previsão de chuva. Em Três Arroios, a mínima será de 7 graus e a máxima de 16. A umidade do ar ficará em torno de 41% e também não há previsão de chuva. E no município de Ipiranga do Sul, a mínima será de 6 graus e a máxima chega a 13. A umidade do ar ficará em torno de 50% e também não há previsão de chuva. Nós lembramos para você que outras atualizações em relação à previsão do tempo para esta semana você acompanha ao longo da nossa programação. Até lá! Tá aí então a previsão do tempo para você que nos acompanha. Tira o casaco do guarda-roupa, que essa semana vai esfriar de verdade, né, Tayane? Exatamente. Temperaturas assim que em algumas cidades pode até amanhecer congeada. Olha só. A linda Rufino Pinheiro tá mandando uma mensagem aqui pra gente. Bom dia, minhas lindonas. Uma semana abençoada pra vocês. Muito obrigada pra você também, linda. Uma ótima segunda-feira e uma ótima semana. Infelizmente, o programa Bom Dia Região desta segunda fica por aqui. Mas amanhã, a partir das 8h30 da manhã, tem muito mais pra você. Enquanto isso, continue acompanhando todas as plataformas de comunicação do Grupo Bom Dia. Um beijo no coração e até amanhã. Até amanhã.